Quando eu ganhar, eu como. Quando eu ganhar, eu vou comer. Quando eu ganhar. Agora. Na pimenta. Duas pimenta. Três pimenta. Eu sou ruim do inferno. Por isso.
Eu vou pegar esse paletinho. Tenho três, ó. Tem ninguém. A mãe da pimenta. Tem. Ô Felipe, se você for me ajudar na batalha, hoje eu vou batalhar. Se você for me mandar presente. Que eu sei que você manda presente. Aí eu batalho. Gente, porque eu tô perdendo todas. O Felipe, ele é gente boa, ele me mandou um monte de presente. Vai me ajudar, Felipe? Felipe. Tá, eu vou caçar alguém. Amiga, se meu celular desligar, você vai lá na live e fala, tá? Que já eu volto, vou falar alguma coisa. Todas casa. Thank you.
Hello. Oi. Oi, tudo bem? Tudo bem? Obrigada, Nayara. Na tela. Bora, Gabi. Bora, gente. Eli, minha linda. Bem-vinda, minha gata. Bora, gente. Me apoia aí, gente.